Cara, o mais louco pra mim, quando a gente pensa em termos de água, é que se a gente for pensar no objeto água, quando a gente fala água de bebê e caramba, é uma quantidade ridiculamente pequena, né? Tipo, os oceanos, mares e tudo isso é a terra, e aí, água de bebê, água doce, é tipo uma mistura de água 13 em geleiras e o caramba tóxica, água de aquífero, que é um pouco de 69%. Água de aquífero, que é um pouco de 69%. E água corrente fresca, que é 0. E água corrente fresca, que é 0. Isso vai dar 2, 3, 4%, mais 12, mais um pouco. É uma quantidade ridícula. Mas justamente Tem uma série de muito nomes,
uma leitura aleatória. Toda água serve, toda água boa. Pelo que a gente quer em termos de bebida, que é o que garante a nossa sobrevivência. Eu acho que daí tem mais coisas, até que, para além da bebida, a gente é composto com 70% de água, né? Tem um sistema de API, tem um root GT e água corrente fresca, para que se beba ela, toda a água só. E aí esse é o quadro que a gente tem aí em São Paulo. Mais contextos agora. Fico imaginando a partir da memória que eu tenho de outros países, como a Alemanha, que é onde você está. Não. É, em que as pessoas nadam nos rios, né? Não. Nem toda a água serve. E aí quando a gente só faz os rios da cidade sumirem também, eu acho que isso fala muito sobre o que a gente está apagando, né, da nossa natureza da cidade. Que o Apunã, Cari, Bacaxis, Aripuana, Guamã, Canumã, Guari, Curaçá, Guarita, Tumi, Tuxi, Japurá, Tarim, Jaruá, Taí, Urus, Puã, Tarauacá, Guatuã, Guarará. A gente está fazendo uma discussão que não tem a ver com a água, tem a ver com monumentos, status e a identidade brasileira. A gente tem carros, excessos de carros, construção de vias para automóveis, lazer, até a ideia de transporte de São Paulo. A característica natural mesmo, né? Tipo, quanto a gente acaba escondendo as coisas. E aí. Ah, não, porque a terra, o planeta da água, é o não sei o que, bababá, tem água para tudo que é lugar, mas não, carros e peças de carro que garantem a nossa sobrevivência. Eu tenho um outro ponto, que eu acho que continua, inclusive, né, pensando sobre a cidade e o rio e a água como bem público de consumo também, né, e de prática de resistência. Quanto os rios se tornam inimigos da cidade, né? Quanto a Paulo,
A melhoria não vai chegar onde o dinheiro não estiver, Yeah.
fez uma intervenção que foi instalar 35 canos, né, tubos de água, que ficou numa junção entre o rio, entre o mar Adriático e a orla do lugar, que tem uma escadaria. E aí, conforme o movimento dos rios, do rio, dos navios, do tráfego todo, a água vai entrando nesses canos. E aí a água é deslocada até um pequeno canal, e quando a água cai nesse pequeno canal, sobe a pressão do ar e aí ele sai na escadaria. Então é como se a gente escuta o movimento do mar Adriático passando por esses canos. Esses canos acabam soprando o ar, cada cano tem uma medida diferente, formam notas musicais. E aí a gente, quem está lá na orla e senta ou deita nessa escadaria, escutando como se fosse uma tradução do movimento do rio em notas musicais. Então é uma obra bem interessante, assim, é relaxante. O ponto de vista musical é um pegador da corte, que é dó, de falsete, de música, de fogo. É o próprio movimento dos rios, o que é o som que está ali, que está escutando uma tradução das águas, que é uma coisa bem bonita, bem interessante. Legal, porque quando eu penso na água, pensando em arte, em água, assim, eu sempre me vejo, antes de eu pensar, né, em característica sonora, o que, que isso me traz à cabeça imediatamente, sempre me vejo uma imagem muito percussiva. Tem essa coisa de nota da água, né, de suspensão, né, de você conseguir ouvir esse tempo da água, mas na minha cabeça eu sempre, por mais que não seja automático, quando eu penso no elemento água, eu penso na percussão, eu penso nessas pessoas fazendo movimentos rítmicos na água, explorando graves e agudos, ou trabalhando ritmicamente em grupo a água, né, pensando em lavadeiras, pensando em cânticos também, muito conectados à água, em contextos religiosos ou não, mas uma coisa percussiva, assim, é uma imagem sonora que me vem relacionada à água, que acho que nem seria o mais óbvio, até se eu fosse pensar sobre a água, né, no contexto da arte, se eu fosse compor uma coisa, talvez levasse para outros lugares, mas é uma imagem mais forte para mim, assim, água percussiva. Fechar ou abrir os furos como se fosse uma flauta, mas o que gera o som é o movimento da água, não o movimento do ar. Ela também tem sido umas coisas que são meio típicas, assim, de causar terror com relação à água quando aplicada ao contexto das artes, e eu fico com duas memórias bem recentes que me atacaram agora, inclusive, porque eu estava pensando em outras coisas.
Então, tem duas referências que eu não sei bem os nomes, mas eu fico pensando quanto a água leva a produção artística para esse campo de explorar desse campo de explorar de fato o campo, o espaço, a localidade, o site específico, além de arte, fazer o tipo, né? E aí eu fico pensando aqui lembro dos contextos em que uma conversa sobre o uso dos rios, ou a memória dos rios, foi trazida por um grupo de teatro, que eu perdi o nome agora, que fez uma peça dentro de um barco no Rio Tietê ou no Rio Pinheiros. E as pessoas entravam dentro desse barco, num rio fedorento, lodoso, e vi uma peça que era um campo sensorial, que é de apreciação e outra, que a gente vai tomar. Um alvo de segurança para fluir dessas experiências, né? Só que essa peça aconteceu dentro do barco, dentro do meu objetivo, e eu direito, assim. Então, fico vendo como essas discussões são... podem ser colocadas de um modo bastante provocador também, né? A sensação da aversão ao fim, que na verdade é uma das duas das principais da coisa. E as fontes, uma gota de água poderosa que passa.
poder, necessita-se apenas de uma gota de água imaginada em profundidade. Água é assim um embrião, da vida um curso inesgotável. Sua linha recente, que é naturalmente racista, para poder lembrar seus perfilos antes da direção da sua imagem, fala sua própria voz. Ego não é uma ninfa distante, ela vive na cavidade da fonte. Ego está incessantemente com Narciso, ela é ele, tem a voz dele, tem seu rosto. Diante das árvores, o Narciso tem a revelação de sua identidade, a revelação de seu orgulho, seus poderes viris e femininos, a revelação de sua vez. Onde está o real? No céu? No infinito, em nossos sonhos, é tão profundo no firmamento quanto sobre as ondas. Elas são como pontos de dimensão do sonho, e por elas muda de registro, muda de matéria. Aqui, nessa articulação, a água assume o céu. Quando Ismael enlouqueceu, foi-se na torre a sonhar. Viu uma lua no céu e outra lua no mar. O sonho que se perdeu, banhou-se no luar. Queria subir ao céu e ia descer ao mar. E desapareceu da torre, pois ia cantar. Estava perto do céu, estava longe do mar. Como um anjo perdeu as asas para voar. Queria a lua do céu, queria a lua do mar. As asas que Deus lhe deu, bufaram de par em par. Sua alma subiu ao céu. Seu corpo desceu ao mar. A água, por seus reflexos, duplica o mundo, duplica as coisas. Duplica também o sonhador. Não é simplesmente como uma vã imagem, mas envolvendo-o numa experiência nova e única. Que muitos povos indígenas entendem como o rio e como o bicho que ofereceu a Iagé, a Iuá, né? Que trouxe essa bebida para a ciência dos terrenos terrestres. Né? E aí tem essa leitura dos rios como de boia, né? De boia como esse sagrado para esse terreno que você ou eu. Experimenta para entrar nesse universo espelhado. E são essas outras dimensões que se abrem, o consciente, que espelha vários aspectos da nossa realidade cotidiana, né? Através da profundidade de, enfim, de uma série de vibrações que a gente não vê. Facilmente, né? No estado comum de consciência, porque demora um mergulho que é outro. Me liga um pouco com as imagens de Yanã, né? As imagens que o Candomblé oferecem como aves são tão constituintes do imaginário brasileiro, né? Quando pensa a beleza na outra, quando pensa uma beleza psíquica, uma grandiosidade psíquica, quer dizer, uma memória longínqua com o Iemanjá, ou mesmo quando pensa, né, essa água que é lodosa, e que está ali, muito conhecimento e muito desafio que é necessário enfiar a mão ali dentro para se conhecer melhor, né? Com essa experiência de velhice que está ainda, né? E que está na profundeza de um, sei lá, de um lago, de um rio, de um lodo mesmo. E é esse lodo que a gente está, né? A gente vai ter que cavar esse lodo aí para ver se encontra um tipo de solução para terminar essa espécie de outra maneira. Legenda do ser, cuja essência consiste em desformar-se.
A água aparece como elemento transitório, como uma metamorfose ontológica e essencial entre o fogo e a terra, participando de uma espécie de destino de queda, de morte cotidiana, de sofrimento infinito. Assim como o rio, que se transmuta à viagem das águas, o homem se transmuta à viagem das horas, constituindo as seguintes imagens isomórficas: homem e rio, tempo e águas, vida, viagem. Segundo Rochelard, o sonhador da água é um ser em vertigem, um ser que morre a todo instante, um ser que deixa desmoronar algo de sua substância constantemente. A poesia da água é a meta poética da morte. A beleza só é possível mediante a morte. A morte só é bela mediante a água.